Bom, minha gente, mais uma vez, bom dia, boa tarde, boa noite a todos aqui que estão no nosso auditório, mais uma vez na nossa reunião do Programa de Saúde do Adolescente da Secretaria de Estado da Saúde, né? E no nosso canal no YouTube, Saúde Adolescente-São Paulo. Toda quarta-feira nós convidamos um palestrante para vir aqui e contribuir um pouquinho mais para o conhecimento de todos nós. E hoje temos aqui a grata satisfação da presença do Dr. Gustavo Moreira. Ele é médico, pediatra, pneumologia pediátrica, lá do Departamento de Medicina, de Pediatria, da disciplina de Medicina e Biologia do Sono, Departamento de Psicobiologia, lá da Unifesp. Ele esteve conosco também lá no Congresso, no 15º Congresso Brasileiro de Adolescência, e achamos mais do que oportuno e pertinente a vinda dele aqui para brindar todos nós com o seu conhecimento. E convidamos ele prontamente a atender o nosso convite. Gustavo, obrigado pela sua presença hoje aqui, né, no nosso auditório. Temos a certeza que vamos ganhar muito mais com a sua fala e o nosso conhecimento vai aumentar e todos nós vamos poder atender melhor e com uma qualidade muito melhor os nossos adolescentes. Obrigado, Gustavo. Fique à vontade. Boa tarde a todos. Gostaria de agradecer o convite. E antes de mais nada, vou dizer que eu não sou um especialista em adolescentes. Eu sou um pediatra, né, de certa forma, contribui de toda forma, e acho que é uma idade que está realmente desassistida, né? Acho que com o tempo, né, ver o Congresso, ver como tem gente imbuída e lidar com adolescente. Mas o que eu tenho mais experiência é com sono, né? Aí, quer dizer, a gente costuma tratar de sono de problemas mais graves, né? Quem tem apneia do sono, insônia, mas, né, aí nós temos uma idade crítica para ter problemas de sono. Nós já fomos adolescentes, a gente sabia que era isso. Nossos filhos também têm problemas de sono. Então, vou falar um pouquinho das bases do sono. E a gente vai entender por que, né, na adolescência é um momento crítico para ter problemas de sono. Então, o sono é caracterizado, basicamente, por um período que você fica desacordado, né? Quer dizer, você fica inconsciente. Mas você tem um pouquinho de vida de relação. Você entende, se está chovendo lá fora, se tem um ruído, você consegue. Então, você tem relação com o ambiente, mas essa relação é mínima. Tem o relaxamento muscular, certo? E é uma coisa reversível, a gente tem isso. E a gente tem necessidade de dormir. Estudos que fizeram privação de sono total, depois de 4, 5 dias, a pessoa já começa a não ficar muito bem. Depois de 8, 9 dias, a pessoa começa a ter problemas mentais, assim, de ilusão, alucinação. Então, o sono é importante. Em experimentos com animais, se você fizer a privação de sono total em animais, você também tem, né, aumenta a chance de morrer. Então, o sono é uma necessidade que a gente tem. De alguma forma, o organismo precisa, né, depois de um tempo, estabelecer as atividades. E quem comanda o sono é o cérebro. Quer dizer, todos os órgãos do corpo têm um período de sono, mas é o cérebro que vai comandar isso. Certo? Então, vamos lá. Então, se a gente pensar, a gente tem três estados de consciência mais importantes. Tem estar acordado, e dormindo. E dormindo a gente tem dois estágios de sono diferentes. O sono REM e o sono não REM. O REM vem da sigla em inglês, movimento rápido dos olhos. E não REM, né, é o resto que sobra. E na realidade os dois são importantes. Todo mundo acha que o REM é importante, que é o que a gente sonha, o que a gente está mais relaxado. Mas o não REM também é importante, porque é no não REM que a gente produz hormônio de crescimento. Certo? O tipo de consolidação de memória é mais importante no REM, mas no não REM também é importante. Então na realidade é importante que a gente durma. E o que a gente tem mais de estudo é isso, é sobre quantidade de sono. Então, se a gente for ver, que eu estou mostrando aqui o slide para vocês, é o que a gente chama de um hipnograma. Se a gente for ver lá em cima, a gente vai ver que, né, nós temos uma criança que ela está acordada, abrindo nas 0 horas de sono, que aí ela demora um pouquinho para dormir e dorme, faz estágio N1, N2, N3, o sono não REM. Então, ela faz um ciclo de sono N-REM até chegar ao sono REM. Então, em geral, demora 90 minutos para você ter esse ciclo de sono, e você repete isso umas 4, 5 vezes na noite. Uma criança tem um sono sólido. Veja, se eu olhar um idoso, ele acorda muitas vezes à noite. E um adolescente, né,
e um adulto jovem, em geral, né, tem uma situação intermediária. Mas, em geral, o sono é bom nessa faixa etária, assim, em termos de ser sólido. Uma vez que você dorme, você consegue dormir bem. E aí, o que, que controla o nosso sono? Né? Acho que essa é uma coisa importante para a gente entender o que, que vai acontecer. Na realidade, né, já foi estabelecido que existem dois mecanismos que controlam o nosso sono. Um é o que a gente chama do fator homeostático, que ali no gráfico está o fator S. E outro é o fator circadiano. O fator homeostático é fácil da gente entender. Eu sempre lembro daquela historinha que a minha avó contava quando eu ia dormir, que alguém ia depositando uma areinha no meu olho e tal, e aí no dia seguinte você acordava com o olho. Na realidade, assim, a gente acordou, à medida que o tempo vai caminhando, a gente vai acumulando cansaço. Quer dizer, quanto mais tempo eu estou acordado, maior o cansaço. Eu acordei hoje às 6, agora 18 horas, eu estou com sono, né, às 20 eu vou ter mais, às 22, mas então, quanto mais tempo acordado, maior a pressão do sono. Em compensação, quando eu adormeço, então se a gente olhar no gráfico, eu adormeci lá pelas 11 horas, a minha pressão do sono está alta, e ela vai decaindo à medida que eu vou dormindo, quer dizer, eu vou, né, estabelecendo o cansaço e você... Então, né, o telefone toca à 1 da manhã. Você vai lá, responde, volta a dormir rápido. Porque, né, dorme rápido, porque você faz pouco tempo. Agora, se tocar às 5 da manhã, aí você já dormiu bastante, fica mais difícil. Quer dizer, a pressão do sono é menor. Então, esse é o fator homeostático. Ele é importante para vários aspectos. Mas principalmente no sono do idoso, porque o idoso costuma ter uma sonequinha à tarde. Né? Ou mesmo uma criança que tira uma soneca no fim da tarde, porque aí está, né, pronta para dormir, aí tira uma soneca e aí você acende de novo. Agora, o outro fator que as pessoas não pensam é o fator circadiano. Que é o nosso grau de alerta não é igual nas 24 horas. Tá certo? Então, por exemplo, de manhã cedinho, entre 7 e 9 horas, a gente ainda está um pouquinho... sonolento. Tem gente que passa para você, passa reto, né? E fala bom dia, né? Aí lá pelas 10 ou meio-dia você está mais alerta, né? Está acordado, é a hora que você tem mais atividade. No comecinho da tarde volta a ter sono de novo. Que é a hora que tem aquele decaimento ali do fator circadiano, fator C. E aí você pode comer uma feijoada ou um sanduíche e vai dar cansaço. Aí no comecinho da tarde ele volta a ficar alerta de novo. E aí no começo da noite se repete. Então veja... Assim como de manhã, à noite, das 7 às 9 horas, é a hora que você está mais sonolento. Passou das 9 horas, ou seja, das 21, aí fica mais difícil. Então a gente tem o que a gente chama da zona proibida do sono. Que o jovem, a criança, principalmente o adolescente, passou das 21 horas, apesar de ele estar acordado há bastante tempo, o fator circadiano dele voltou a subir, ele fica mais alerta. E aí fica difícil de ele dormir. Certo? Então... com o advento da luz, né, a gente começou a prolongar o dia e está dormindo cada vez mais tarde. Mas aí, biologicamente, você está dormindo fora do horário que o organismo estaria pronto para saber isso. Né? Então, esses são dois fatores. A outra coisa que ajuda a gente a dormir é a hora que escurece a produção da melatonina, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. Né? Mas esses são os fatores. Uma característica importante do sono é a quantidade de sono. Então, isso é o principal fator que varia no decorrer da idade. Certo? Um recém-nascido dorme, em média, nas 24 horas, 16 horas. Isso vai decaindo. Né? Uma criança na idade escolar, em média, umas 10, 12 horas. Um adolescente, o horário, quantidade de sono esperado do adolescente, em torno de 9 horas, dos 13 aos 18 anos, é o que eles precisam, 9 horas. E aí, na idade adulta, em torno de 8 horas. Claro, tem um desvio padrão, mais ou menos 2 horas aí, é o que vai variando. E, né, isso, no adulto, se estabelece, aí chega no idoso, dorme. Cai um pouquinho mais, é em torno de 8 horas. A outra coisa é a quantidade de sono REM, que ele é muito frequente no recém-nascido, mas no adolescente já é em torno de 20%, que é o igual ao do adulto. O que acontece na maturação do sono, que as pessoas às vezes não pensam no adolescente, é que você pega um adolescente de 14 anos, né, 1,90m, barbado, você fala, já é um adulto. Na realidade, o que acontece na parte eletrofisiológica do sono é que o sono de ondas lentas, que é aquele sono mais profundo, sabe aquele sono pesado, né? A atividade cerebral, ela muda. E é na adolescência que existe essa maturação. Então, é muito difícil a gente olhar para um adolescente e falar, não, ele é uma criança. Não, ele é ainda um adulto. Em termos de desenvolvimento neurofisiológico, ele ainda, né, até os 18, 20 anos, porque às vezes a gente vê um jovem de 20 anos, ele ainda está muito sonolento, porque ele ainda está naquele período de transição.
E como a maturação sexual varia muito nessa faixa etária, cara, as meninas é um pouquinho mais antes do que os meninos, mas também o desenvolvimento, né, neuronal também varia. Então, imaginando que o cérebro é o principal gerador do sono, que ele que precisa descansar, essa questão da maturação do eletroencefalograma é algo que aparece, né? Então, vamos lá. Mas não é só, né, estar consciente ou inconsciente, ou dormir e acordar, que varia durante as 24 horas. Os hormônios, a temperatura corporal, certo? Então, durante o dia, é esperado, aqui está a medida, ali no gráfico vocês estão vendo, a temperatura retal, que é uma forma de você medir a temperatura central, né? Então, ela é alta durante o dia e no começo da noite ela começa a decair. E o nadir, o valor mais baixo da temperatura, em torno de lá de 5 da manhã, que é aquela hora que a gente tem frio, né? Você vai lá e puxa, tá certo? Esse horário é importante, porque os tratamentos para o problema do ritmo circadiano, esse é um fator importante. Mas então é isso. Então o que acontece? O jovem vai nessas academias, né? Das 10 à meia-noite. Aumenta a temperatura do corpo. Ou seja, ele está empurrando o horário do sono dele para mais tarde. Tá certo? Ou uma criança que chega em casa e fica naquela farra, que vai aumentar a temperatura do corpo e vai atrasar o sono. Então, tem essa questão da temperatura. E outra coisa é os hormônios. Então, por exemplo, o cortisol é um hormônio do dia. Né? Então, a gente vê que, em geral, o cortisol está baixo lá pela meia-noite, uma da manhã, e começa a subir na madrugada e o pico dele é em torno das 9 da manhã. As doenças cardiovasculares, né, AVC e infarto, acontece justamente mais de manhã cedo, que tem a ver com essa variação do circadiano. Né, de você ter. E aí o cortisol fica alto durante o dia e começa a decair também, no decorrer da noite. Então esse é um hormônio que varia bastante. Agora, se a gente olhar o sono como um todo, e veja, esse gráfico demonstra, barra cinza é o sono e branco nós temos a vigília. Vejam que a melatonina, ela está baixa, enquanto está claro, está baixa a melatonina. Agora está começando a escurecer lá embaixo, a hora que começa a subir a melatonina. Claro, nós estamos com essa luz aqui artificial, vai demorar para subir, mas se você desligar a luz, você vai acontecer. Então, na hora que você tem esse DLMO, que é o Dim Light Melatonin Set, o que é isso? Você, a pessoa num lugar que tenha pouca luz, vai demorar um tempo para a melatonina subir. Então, essa é uma forma de você medir na hora que a melatonina sobe. E veja, ela vai subir na noite. Então, essa ascensão da melatonina, ela vai ser tipo assim, uma comporta, como se você estivesse pronto para dormir, só precisa de alguma coisa que empurra. E a melatonina é o que vai te, né, te induzir a adormecer. Então, qualquer coisa que altere a melatonina, e o que altera a melatonina é luz, né, qualquer coisa que altera a melatonina vai ter problema. E ela fica alta a noite toda e vai decair. Então, aqui nós temos claramente um hormônio do sono, que é a melatonina. Enquanto cortisol é um hormônio do dia, né, a melatonina da noite. Outro hormônio que é muito, né, secretado à noite é o hormônio do crescimento. Só que ele tem um comportamento diferente. O hormônio do crescimento, ele, você secreta mais no sono não REM. Porque é um hormônio do anabolismo, né, da gente integrar, de a gente corrigir as coisas, da criança dela crescer. Então, durante o sono, aquele sono de ondas lentas, é a hora que você secreta o hormônio do crescimento. Então veja que coisa importante. Então, por exemplo, quando a gente faz uma viagem transmeridional, a gente até consegue adequar o horário do sono e da vigília, mas seus hormônios estão todos bagunçados. Por isso que a gente tem aquela sensação de a coisa não está muito bem, principalmente se você vai, né, cruza mais de 5 ou 6 meridianos, assim, 5 fusos horários. Né? Então vamos lá. Então o que a gente tem assim mais claro no sono diferente? É o chamado cronotipo. Então, tem as pessoas que são mais matutinas e quem mais vespertina. Quem aqui é matutino? Quem é vespertino? Olha, tem mais vespertinos, né? O pessoal mais jovem. Né? Então, o matutino é, acorda com as galinhas, né? Acorda cedo, tem atividade durante o dia, começa a escurecer, adormece. Né? O vespertino... contrário, é aquele que passa reto de você às 9 horas da manhã, porque está de mau humor, né? Está até acordado, mas ele vai embora. Tá certo? Aí vai começar a ficar, em compensação, gosta da noite. Então, existe uma variação, existem uns 4 genes que geram esse tipo de situação. E a gente imagina que, evolutivamente, foi importante para a raça humana ter essa variação, porque
Imagina o homem das cavernas, alguém tinha que tomar conta do fogo, né? Alguém tinha que tomar conta das coisas. Então tinha alguém que era, ficava mais acordado à noite, tinha que ficar acordado de manhã. E se a gente for ver os casais em geral, os casais é sempre um matutino e outro vespertino. É difícil bater, porque acho, tem a ver com o cuidado da prole, né? Essa questão é importante. Mas o que tem a ver isso com o adolescente? Pois é. É na adolescência que ocorre uma grande transição. Uma criança até uns 10, 11 anos de idade é mais matutina. Dorme cedo, acorda cedo. Né? Sai o primeiro raio do sol, acordou, em compensação, escurece e vai dormir. Então, né, no início da adolescência é a hora que a gente tem a transição. Isso aqui está medindo o cronotipo, vendo o meio do sono. Né? Então, se eu pensar, se dorme às 22 e acorda às 8 da manhã, né, o meio da noite vai estar em torno desse pedaço aqui. Né? Em torno de 3, 4 horas da manhã. Veja que o adolescente, quer dizer, é dos 10 aos 20 anos que a gente tem uma grande mudança no cronotipo, em que deixa de ser matutino e fica vespertino. E veja que as bolinhas brancas são os meninos. Quer dizer, os meninos tendem a ser mais... Então é esse fenômeno que a gente viu agora no começo das aulas. Né? Quer dizer, os meninos estavam dormindo às 6 da manhã e acordando às 6 da tarde. Né? Eles vão atrasando todo dia, que de repente eles estão trocando dia pela noite. Aí tem que começar as aulas em que tem que ficar no horário regular e a coisa dá essa bagunça. Então, isso acontece tanto nos meninos como nas meninas, mas é mais intenso nos meninos. E à medida, e você vê que o decaimento, né, vai de uma forma mais lenta, né, de forma que depois dos 50, você tende a ficar mais parecido com as crianças. Quer dizer, então, nos extremos da vida, a maioria das pessoas são mais matutinas, e no adolescente, né, e o adulto médio, adulto de meia idade em geral, é mais vespertino. Com variações individuais, né? Isso é claro. Então, o que, que acontece no adolescente? Se a gente for ver, a gente tem que entender por que, que ele não consegue dormir à noite. E tem a ver com essa questão da biologia, dele ficar mais matutino. Então, esses dois gráficos é uma forma de você... você faz uma restrição de sono prolongado e você consegue saber o horário ideal dele dormir. Então, aqui nós temos dois dias em que a gente vê a secreção da melatonina. Aqui é de dia e à noite, duas secreções da melatonina. Então veja, esse aqui é o gráfico da pressão do sono. Quando eu estou acordado, a pressão está no máximo. À medida que eu vou adormecendo, vou descansando, até que chego no nadir. Esperado que é o valor mais baixo. Veja que o nadir nem sempre ele coincide com a hora que eu acordo. Acordo um pouquinho depois. Aí se acordo, aí eu estou acordando, aí o meu cansaço vai acumulando. Quer dizer, meu alerta vai caindo. O cansaço acumula, o alerta decai. E aí, no começo da noite, na hora que escurece, vem a melatonina, eu já estou com esse horário mais baixo, aí eu consigo dormir. O que acontece com o adolescente? Né? O horário de acordar está muito dissociado do horário em que o valor mais baixo, né, da pressão do sono está. Então, porque veja, aqui está um gráfico normal da melatonina numa noite. Veja que o valor mais baixo está aqui. Mas ele demora umas 3 horas aqui, 4 horas para acordar. Então o que vai acontecer? Na noite seguinte ele vai acumulando som, mas aí, né, a melatonina, não, na hora que a melatonina sobe, ele ainda está muito, ele tem uma pressão do sono pequena. Mas o efeito da soneca, tira a soneca, a pressão do sono é baixa, não adianta a melatonina ali, não conseguir trabalhar, porque tem fatores alterando. Então é isso que acontece no adolescente, né? O horário de acordar está muito distanciado do que é a biologia dele. E é isso que vai influenciar. E isso fica uma bola de neve, porque a cada dia isso vai piorando. Então existem vários fatores que podem interferir com o sono. E aí, saindo um pouquinho, a gente vai falando o que acontece. Então aqui nós estamos listados. Né? Se você expõe a mais de 400 a 500 lux à noite. Veja, um lux é se ficar numa sala escura e ter uma vela. Imagina aqui, uma vela. 400 lux é a luz de um living, de uma sala. Aqui provavelmente tem mais do que isso. Deve ter uns 800 lux, quer dizer, é bastante luz. Então isso é o suficiente para inibir a secreção da melatonina. Outra coisa que atrapalha o sono é você não receber luz de manhã cedo. Acontece muito idoso que fica nessas instituições de longa permanência, em que é tudo muito escuro, e aí ele não consegue ciclar o sono. Certo? Ou o jovem adolescente que fica no quarto. Eu lembro quando era jovem, adolescente, a primeira coisa que o pai fazia, janela, tirar o cobertor e expor a luz, né? Que era aquilo que fazia você acordar. Então a luz
leg, né? Então, se você fizer uma viagem transmeridional, né? Pode ser para o oeste ou para leste. Quando você vai de oeste para leste, é o pior, né? Mas, né, depende da pessoa. O trabalho de turno, né? E a maioria do pessoal que trabalha na área de saúde já trabalhou de turno, sabe como é que é o dia seguinte, ou não só você tem restrição de turno, como você troca o dia pela noite, é aquela coisa difícil. E exposição de luz nos horários adequados, que é o tema da adolescência, né? É uma festa atrás da outra. Às vezes você está fazendo atividade física, está dançando, está pulando e está se expondo à luz, né, à atividade. Então, isso vai realmente interferir de uma forma importante, né? Então, você veja que o jovem está exposto a todos eles, né? Nem todos trabalham, né? Acho que essa é uma fase que não trabalha. Mas tem alguns que já começam a trabalhar há 10 anos e, né, isso vai interferir. A adolescência é esse momento, né, fantástico de transição, né? Quer dizer, tem a maturação sexual, tem liberdade, o jovem começa a poder escolher, tem exposição a drogas, né, tem exposição ao trabalho, o ritmo circadiano muda, né, e o nosso problema de hoje em dia, exposição excessiva a eletroeletrônicos, tá certo? E eu acho que se a gente não fizer um movimento grande para começar a demonizar isso, a gente vai caminhar para uma situação muito importante. A gente, como profissional de saúde, tem que saber como interagir e tentar, né, tentar não, né, fazer limitar isso. A gente já fez muita coisa, por exemplo, cigarro, né? Quanto tempo o cigarro? As pessoas, era 30, 35% da população fumava, agora está menos de, tá em torno de 10%. Então, né, é que o cigarro tem um efeito nocivo muito mais intenso do que isso. Mas as pessoas digitam no caminho, no metrô, as pessoas quase te atropelam. Tem motoqueiro que digita, né, está lá digitando, e fora quem digita na direção. Então, né, nós estamos falando de perigos reais, mas no adolescente isso vai ser importante, e eu vou falar com detalhes isso para vocês, se vocês aguentarem. Né? Vamos lá. E aí, esse é o problema dos adolescentes. É sono. Tem esse sonolência excessiva. Né? Tá? Veja, sonolência é um fenômeno fisiológico. Esse foi um estudo feito pela Mary Carskadon, que é uma fisiologista do sono, que ela pegou na Califórnia, ela pegou adolescentes, ela fazia acampamento com eles. E ela fazia estudos de sono de dia e de noite, e alternando jovens, e ela deixava eles 9 horas, 10 horas na cama. E viu que, dos 13 aos 19 anos, a quantidade de sono normal deles era 9 horas. Então, eles, adolescente precisa de 9 horas de sono. Mas, mais do que isso, ela viu que a propensão para dormir, porque aí fazer um teste durante o dia para ver a propensão para dormir, que chama teste de múltiplas latências do sono. Viu que a propensão para dormir, ela é mais baixa nos extremos, de uma maturação sexual, e, né, no Tanner, 1, 2 e 3, Tanner é uma escala para a gente ver a maturação sexual. Né? Então, nos estágios intermediários, era o momento que o jovem tinha mais. Então, não é uma coisa cronológica de idade, mas tem a ver com maturação. Então, esse era o fisiológico. Veja que a vida real vai ser diferente disso. Porque tem a questão social, uma interação social. Então, o que, que pode provocar sonolência excessiva? Restrição do sono e privação de sono. Privação de sono é só ficar uma noite inteira sem dormir. Restrição é você dormir menos. Né? Então, em vez de dormir 9 horas, dorme 7, 8 horas. Ele vai, isso vai, e é o que a gente tem na população hoje em dia, é uma restrição crônica, né, vários dias. Né? E distúrbios do sono que provocam sonolência. O principal é a apneia obstrutiva do sono pela frequência. Tá, mas nós temos o atraso de fase, narcolepsia, que é uma doença rara, medicações, ou se tiver alguma doença psiquiátrica também. A depressão é uma que dá sonolência, né? Bem conhecida. E a sonolência é tranquila? Não. A sonolência pode ter consequências. Tá certo? Então, aumenta a chance de obesidade. E veja, esse é um fator que motiva bastante os jovens. Se você falar para ele, ó, se você não dormir direito, você vai engordar. Né? A coisa é... Tá certo? Alteração do humor e da atenção. Né? Então, imagine como fica... A relação pais e filhos já é tensa. Se ele dorme pouco, isso escalona. Tá certo? Tem prejuízo do desenvolvimento escolar e aumento de chance de acidentes. Então, se o adolescente está operando algum tipo de máquina, talvez aqui eles comecem a dirigir aos 18, mas outros países dirigem aos 16. Mas aqui eles andam de, sei lá, de patinete, qualquer coisa, aí tem, né, tem chance de ter acidente se não está adequado. E aí, como é que eu vou medir a sonolência? Tá certo? Eu posso medir perguntando se está com sono ou não, mas acaba errando.
Agora eu posso medir o ciclo do sono fazendo um questionário de sono, que é isso que vocês estão vendo aqui, que é um diário do sono. Você vê que ele começa, vai das 6 às 6. Aí vai das 6 da tarde, a gente tem o meio-dia, meia-noite e às 6 da manhã. Então, ele preenche de hora em hora o tempo que ele dormiu. Então, veja, no exemplo que eu estou vendo aqui, eu estou vendo esse jovem que dormiu em torno de meia-noite e acordou às 6 da manhã. Veja que ele dorme muito pouco. Aí chega na noite da sexta-feira, ele compensa. No sábado também. E aí o que acontece? No domingo ele não consegue dormir cedo, aí dorme pouco. Aí dorme pouco, fica cansado durante o dia, tira uma soneca. Então, não só ele tem esse déficit de sono que vai se acumulando na semana. Então, imagine, ele dormiu, ele precisa de 9 horas, ele dormiu 6 horas na segunda-feira. Então, ele já está com débito de 3. Na terça, débito de 6, vai somando. Então, o aproveitamento dele na quinta e na sexta-feira já está pior. E aí, no fim de semana, ele vai lá e compensa. Ah, eles perguntam, o jovem pergunta para mim, posso compensar no dia seguinte? Você compensa, mas aí no domingo ele não consegue dormir cedo. E aí ele está cansado para segunda-feira, aí ele faz uma soneca. Aí a soneca vai prejudicar ele para dormir, porque você lembra que a soneca altera a pressão do sono? Então, esse ritmo irregular, que não é normal que o adolescente durma à tarde, é o que vai prejudicar o sono, certo? E já vou adiantar para vocês, esse é um problema endêmico, né? É muito frequente, tem demais, eu vou mostrar dados para vocês verem como isso é importante. Agora o problema começa um pouquinho antes. Esse foi um estudo que a gente fez nas crianças da que fizeram polissonografia lá no Instituto do Sono, nós pegamos só as crianças que não tinham problemas de sono. Nessa idade, de 7 a 13 anos. E veja, de 7 a 13 anos, em média, os jovens no Brasil já estão dormindo em torno de 22 horas, os meninos e as meninas. E no fim de semana, né, eles acordam às 8h30. De 7 horas e às 9. As meninas um pouquinho mais tarde que os meninos. Então, mesmo a criança pré-pubre já está com a privação do sono. Certo? E aí, quando a gente calculou o débito do sono, que o débito do sono é assim, a média de sonos durante o fim de semana, na noite da sexta do sábado, versus as noites do dia de semana. O normal é até uma hora, né? Mas, acima de 2 horas, você já tem um prejuízo importante. Então, nessa aqui, deu uma hora, mais ou menos duas, quer dizer, não deu tão importante. Deu mais ou menos aqui, ó. Se a gente for ver o exemplo, desculpe estar em inglês, porque foi assim que a gente mandou para a revista, né? Mas olha, né? Em torno de, né? É mais ou menos 30 minutos aí de diferença do horário de sono na, né? Na criança pré-pública. Quer dizer, já está meio que iniciando o que vai acontecer para ver. Eu acho que isso tem a ver com o ambiente urbano, né? O tempo de deslocamento ser grande, a quantidade de, né, de lazer que tem no começo da noite, que às vezes isso vai, de certa forma, empurrando o horário de iniciar o sono, o horário de ir para a cama. A outra forma de medir o sono é fazer escalas. Escalas que medem sonolência. Assim como uma criança que é hiperativa, eu tenho escalas para avaliar a hiperatividade, tenho escalas para avaliar sonolência. A mais conhecida em adultos chama escala de sonolência de Epworth. Essa escala foi adaptada e modificada para ser... Ela tem uma pergunta sobre álcool, que eu não faço para criança, mas foi adaptada. Mas aí também tem aquele CASC, que é uma escala de Cleveland. Depois tem essa PD, Pediatric Daytime Sleepiness Scales, né, que também é outra escala. E você vê que está ali mais ou menos a faixa etária, né, que eles pegam principalmente a faixa etária do adolescente. E aí ele mesmo consegue responder a questão. Né. Então, só para mostrar essa escala de Cleveland, veja como ele faz as perguntas. É tipo Likert, né? Então, eu adormeço durante as aulas da manhã? Nunca, raramente, algumas vezes, frequentemente, e quase todo dia. Ele dá uma dica. Essa escala de Likert, se o paciente tem um nível social um pouquinho mais baixo, eles não conseguem entender muito isso. A gente mesmo não consegue graduar, né? Às vezes, uma escala que fala sim, não, ela tem uma capacidade de medir melhor do que outra. Mas você vê que tem várias perguntas. Eu adormeço na escola, nas aulas da tarde? Então, essa escala já não vale para o Brasil, né? Porque... todos os adolescentes estudam de manhã, né? Então, aí, quer dizer, isso foi feito, né, por um país industrializado, que a aula, sei lá, é das 8 até as 3 da tarde, né, em que tem aula de manhã e à tarde. Então, a gente chegou a fazer, e aí o que a gente encontrou? Nós pegamos duas escolas privadas e uma escola pública, né, foi 131 jovens da escola pública, de 11 a 18 anos, né, e 360 nas escolas privadas. E veja, a média em torno dos 13, 14 anos, né, a maioria eram meninas, e a gente viu basicamente o quê?
Essa aqui é uma escala de sonolência que pergunta vários distúrbios de sono, mas o que foi importante aqui é as horas de sono. Veja, as horas de sono durante a semana, menos de 8 horas, nos dois grupos. Mas foi pior, menor, no grupo das escolas privadas. Né? E o que aconteceu? Eles dormiam mais no fim de semana. Eu não sei se os jovens que estão na escola privada têm mais acesso a atividades de lazer, e é isso que fazem com que eles, né, ou menos limites, né? E aí talvez seja isso. Então, se a gente for olhar o débito do sono, tá certo? Então, quem tinha mais de 2 horas de débito do sono foi 45% dos jovens da escola privada e 25% das escolas públicas. Quer dizer, a gente pode falar que mais de 1/4 dos adolescentes, né, em São Paulo estão dormindo pouco. Tá certo? E provavelmente isso não é diferente do resto do país. E aí, quando a gente foi ver idade, dos 10 aos 17 anos, veja, essa linha aqui é justamente a linha da débito do sono. Você vê que tem 2 horas aqui, né? Então, ele realmente, essa aqui é o score do CASC, da sonolência, né? Quanto maior, você vê que estava em torno de 42, saiu de 34. Mas, realmente, parece que aos 14 anos. Então, você veja que a propensão de adormecer está diferente daquele estudo fisiológico feito pela Mary Cascade. Quer dizer, o ensino médio, a circunstância que tem o jovem nessa idade, de aumento da parte social, aumento da demanda, faz com que ele durma menos, e aí isso é que vai aumentar a sonolência. Então, nossa, aí já é um fator que está alterando a fisiologia. Então, é uma alteração entre a biologia e o que está, né, interferindo no sono do jovem. Agora eu posso fazer outro tipo de interação. Por exemplo, roncar ou não roncar. Porque roncar já significa... Pode ser que eu tenha um problema do sono. Sabe que roncar dá apneia do sono, ou roncar fragmento de sono, mesmo não sendo apneia. Então, esse foi feito o estudo pelos nossos irmãos na Universidade Austral, lá na Argentina, em que eles usaram o outro questionário, o PDSS. E ele representa aqui em quartis o score, né? Quanto maior o score, mais sonolência. Então, quartil 4, quartil 3, quartil 2, quartil 1. Veja que quanto mais sonolento eu estou, pior a minha nota na escola. Se ele é um roncador ocasional, que é as bolinhas brancas, isso fica mais intenso. Se é um roncador frequente, então só roncar, né, aumentou a chance, né, desses jovens ficarem mais sonolentos. Então a interação de duas coisas faz com que... E como a obesidade é um fator de risco importante para a apneia do sono, né, e para aumentar a chance de roncar, fica meio uma bola de neve, né? 2 fatores interferindo de uma forma para aumentar a sonolência do jovem. Mas a gente pode fazer mais estudo tentando ver a sonolência de uma forma um pouquinho diferente. Porque o questionário sempre tem uma coisa que é, né, tem a ver com algo subjetivo, né? Mas eu posso medir a sonolência de forma objetiva. Esse gráfico complicado nada mais é do que a gente chama do teste das múltiplas latências do sono. A gente faz isso justamente para avaliar a sonolência excessiva durante o dia. Então, deixa o indivíduo fazer o estudo do sono a noite inteira, ele dorme bem, e aí no dia seguinte você faz 5 oportunidades em que ele fica 20 minutos no quarto escuro, registrando o sono dele, né, com o eletrocefalograma, e você desliga a luz e deixa o indivíduo à vontade. E aí o tempo que demora para você dormir a gente chama da latência do sono. Você desligou a luz e espera ele adormecer, o eletrocefalograma vai dizer na hora que você dormiu. Então você dá essas 4 oportunidades, com 2 horas separadas. Aí, por exemplo, nesse caso, ele viu que na primeira ele demorou... Esse demorou 5 minutos para dormir, esse demorou 2 minutos para dormir. Então a gente pode ver isso. Por que eu estou mostrando isso para vocês? Estou mostrando que a gente pode fazer um estudo experimental. Porque lá mesmo o grupo da Mary Cascade, o que eles fizeram? Pegaram adolescentes e adultos jovens e fizeram restrição de sono de 5 horas. E viram como é que era essa latência. Em 6 oportunidades. Veja que era 15 minutos, mais baixo era 10 minutos aqui, no comecinho da tarde. Era esperado, né? A gente fica mais sonolento nesse horário. Isso uma noite de restrição do sono. Se fosse 5 noites de restrição de sono, você vê que, olha como já caiu, demorava 10 minutos para cair. E com 7 noites de restrição, então uma semana de restrição do sono, já tinha uma latência de 5 minutos. 5 minutos é o critério para você dizer que é sonolência excessiva diurna que tem narcolepsia. Então, 5 noites de dormindo pouco já tem uma sonolência
importante, que dá um grau de prejuízo intelectual importante. Então, só para a gente ter uma ideia, né? Que de 5 dias de dormir pouco já tem um impacto grande no nosso jovem. E vários estudos já documentaram em adultos uma relação U entre dormir e obesidade. E também tem estudos em crianças. E aqui eu mostrei um gráfico em adolescentes. Esses estudos chineses, que tem um N enorme, né? Mais de 60 mil adolescentes. E aqui está o odds ratio e o tempo de sono. Então, veja, em adolescentes, considerando um odds ratio em torno de 8 horas, veja que se você durma mais que 10 horas, ou menos de 6 horas, aumenta a chance de ser obeso. Certo? E aí tem vários estudos, tanto estudos horizontais como transversais. Esse é um estudo transversal que mostra justamente vários estudos mostrando que, né, dormir menos do que esperado. No adulto eu falo 6 horas, né, mas na criança, no adolescente, a quantidade normal de sono é variável. Né? Então, dormir menos do que o esperado, tá certo? Aquilo já tem um impacto em termos de... Né, tem um odds ratio em torno de 1.9, aqui, né, de aumentar a chance de ficar obeso. Certo? E aí, não é dúvida para ninguém que nós estamos numa epidemia de obesidade. Né? É uma coisa que era só do primeiro mundo, já chegou há bastante tempo também, né, nos países em desenvolvimento. Então, só para vocês terem uma ideia como isso é importante, né, a Academia Americana de Pediatria já tem se preocupado isso de forma intensa. Tá? Em 2014, já tinham soltado essa revisão que falava justamente das consequências, né, da privação do sono dos adolescentes. Né? Então, veja, ele pode falar em termos da saúde física, da segurança, saúde mental, do comportamento e do desempenho escolar. Eu vou rápido aqui, porque depois eu vou mostrar dados. Mas, ó, em termos de risco, aumenta a obesidade, então mais chance de ter diabetes e dislipidemia. Mais hipertensão arterial. Né? Aumento do risco de acidente de trânsito, porque ele já está cansado, não vai conseguir pegar bem a máquina. Como ele não está acordado, ele vai consumir mais cafeína. Né? E sedentarismo, porque é o indivíduo que fica lá no sofá vendo sériezinhas, Netflix ou no seu celular, e aí só vai comendo, né? Fica aqui sedentário e não tem vontade de se mexer. Em termos de saúde mental, aumenta o risco de ansiedade, depressão e ideação suicida. Certo? Aumenta o comportamento de risco, né? De dirigir embriagado, de andar na rua. Aqui para a gente andar na rua no escuro, né? Porque a cidade é tão violenta, né? Pobre controle de estímulos, que é o tempo inteiro, né? Estão brigando com os adultos o tempo inteiro. Né? Diminuição dos sentimentos positivos, diminuição da motivação e tem maior vulnerabilidade ao estresse. Então, várias coisas que já foram documentadas individualmente em vários trabalhos. Certo? E aí, eles vão ter um déficit cognitivo, até dificuldade de desenvolver atividades complexas. E veja, a nossa faixa etária que está tendo problema é justamente no ensino médio, que é na hora que ele sai de 4 matérias e vai para 12 matérias. É física, química, matemática, literatura, quer dizer, a hora que ele tem uma demanda maior de atividade intelectual, a hora que ele está, né, o lazer está interferindo de forma importante. Tá bom? A atividade executiva está alterada, a memória está alterada, certo? Vai ter notas baixas, aí tem nota baixa, falta na escola. Aí falta na escola, fica, né, fica deprimido, né, a autoestima fica pior, aí sai da escola, né? Sai da escola. Tá certo? Então, tá certo, vai abandonar. Então, vamos mostrar um pouquinho de dados, porque, né, falar um estudo de revisão fica meio estranho. Mas vamos falar sobre a questão do sonolência excessiva em crianças e adolescentes, a prevalência e o efeito da puberdade. Acho que esse é o aspecto importante. Então, isso foi feito em Hong Kong, jovens de 6 a 18 anos, e usaram aquele questionário PDS para ver sonolência. E aqui tem vários atépicos, mas eles viram o cronotipo, problemas do sono, né, problemas comportamentais. Aqui nós temos o primeiro dado, que ele vê a interação entre, né, sonolência excessiva, sexo e maturação sexual. Então veja, nós temos aqui a prevalência de sonolência excessiva e as escalas de desenvolvimento puberal. Veja, está claro que mesmo azul, os meninos e, né, as meninas em abóbora, a gente vê que claramente com a idade você tem, né, um aumento, a prevalência de sonolência vai aumentando. Quer dizer,
Né? Então, com os chineses está acontecendo a mesma coisa que está acontecendo com os jovens paulistanos. Né? E aí a gente vê que nas meninas isso é mais intenso. Não dá para saber se biologicamente a menina tem mais sonolência ou se a demanda para a mulher é um pouquinho maior. Porque a mulher, né, é dos três turnos, ela tem que brigar no mundo dos homens, ela tem que ser, tudo está mais perfeito, tem mais trabalho para fazer tudo. Então, não dá para saber se essa questão social também é importante para mostrar essa mudança aqui. Em relação a sono excessiva, puberdade e o tempo na cama. Então, que fica muito tempo na cama, normal ou pouco tempo. Claramente, parece que o pouco tempo tem mais sonolência. Mas a interação delas com a puberdade não foi significante. Nos dias, aqui é o tempo na cama nos dias de semana, aqui o tempo na cama nos dias de semana. Também não teve diferença. Quer dizer, na interação dos três fatores. E, quando a gente olha a puberdade e cronotipo, então aqui nós temos, né, o vespertino, aqui o matutino, veja, à medida que eu vou ficando mais, né, vespertino, maior a prevalência. Já ia de acordo mesmo com aquele estudo fisiológico, quer dizer, o vespertino. E óbvio que, né, esse achuriado aqui é pós-puberdade. Né, está na pós-puberdade, tem mais chance de ter sonolência excessiva comparado com os outros estágios de desenvolvimento. O efeito da interação entre puberdade e cronotipo para aumentar a chance de você ter sonolência excessiva. Em relação ao comportamento, será que isso muda alguma coisa? Tá certo? Se a gente for ver aqui as dificuldades emocionais, relação com os colegas, conduta e hiperatividade, veja, aqui são sem sonolência e com sonolência. What's ratio, a razão de chance, veja, deu significante em todos. Tá certo? Então, se eu tenho sonolência, eu tenho mais problemas emocionais, é mais difícil ter relacionamento, né? Problemas de conduta e hiperatividade. Então, né, a gente está vendo que, né, o domínio da sonolência também interage nas questões de comportamento. E as telas? Essa slide está bonitinho, esses adolescentes, lindos. Às vezes eles estão conversando um com o outro no mensageiro. Né? Mas veja, mesmo no escuro, olha quanto de luz um tablet emite. Isso aqui é mais do que as 400 lux. Certo? Eu falo para o jovem, vai ler um livro à noite? Livro de papel. Né? Porque o tablet, ele emite luz. Ele emite luz, mesmo que você deixe no modo noturno. E aí eu acho que para acabar, eu quero falar só o efeito das telas pequenas. Certo? Esse estudo viu, né, TV na sala versus as pequenas telas. Veja, aqui nos Estados Unidos, raça branca, né, os hispânicos e os negros. Esse é o quanto diminuiu de sono. Né, 40 minutos. E aqui 30 minutos. Então, realmente, tem uma diferença aí, né, étnica, mas tem uma diferença aqui. Mas é mais intenso. E aqui é o tempo que vai... Quanto tempo demora para ir para a cama? Claro, esses dormem, demoram mais para ir para a cama. O efeito da TV no quarto é um pouquinho menor do que o efeito do celular. E aí, quando eles olham, vê a interação de estatística, vê que realmente, né, a tela pequena tem um efeito maior do que a TV no quarto. E aí, a última coisa é, será que o conteúdo da tela interferia? Então, esse estudo viu sintomas de depressão e o conteúdo que ele usa. Está meio pequeno para ver, mas ó, mensagens, surfar na internet, ver TV ou game. Então, videogame no celular, ou Netflix no celular, ou ficar viajando, ou ficar no Instagram, nas mídias sociais aqui. Veja, todos eles deram significante, aumentaram a chance de ter quadros depressivos. Certo? Então, em resumo, dormir pouco para o adolescente tem a ver com a biologia dele, mas tem a ver com a questão social. As consequências são importantes para o estado nutricional, para o comportamento e para o desenvolvimento intelectual. E, né, as telas de forma importante, né, eu acho que a falta de limites é importante, mas as telas também estão interagindo de uma forma alterada. Então, o que a gente tem que fazer? Na verdade, essa é a parte fácil. Dizer o que tem que fazer. O que é difícil é implantar. Tá certo? Então, o que a gente precisa fazer? Dois slides. Horário regular para dormir e acordar, 7 dias na semana. Ah, pode ser 1 hora de diferença entre o fim de semana e o dia de semana, mas 1 hora, não 3 horas.
Tá? Ritual antes de dormir relaxante. Então, uma hora antes, desliga o eletroeletrônico. Vai ler um livro, faz uma coisa mais calma. Né? Evitar sonecas à tarde. Exercícios físicos diários. E um quarto de dormir confortável, escuro, silencioso. Né? Uma coisa que seja agradável. Dormir com colchão em casa, travesseiro confortável e exposição à luz de manhã cedo. Por que é tão importante? Porque na hora que você expõe à luz de manhã cedo, é a hora que o seu relógio biológico. O nosso relógio biológico não é exatamente 24 horas, que é a mudança de luz, né? Ele é 24 horas e meia e tal. Então, todo dia de manhã cedo, a gente precisa reajustar nosso relógio biológico, né, interno, lá no cérebro, com a luz externa. Então, expor a luz de manhã cedo, então, o jovem acorda. Os pais vão lá e acordam eles 3, 4 vezes. Aí ele vai andando para o quarto. Aquele quarto, aquele carro que tem o, né, vidro... isofilme, né? Isofilme, quer dizer, está tudo escuro. Quer dizer, o jovem não tem exposição. Né? A cidade urbana é perigoso de andar de janela aberta, quer dizer. Então, é isso, tem exposição à luz. Tá? Então, às vezes, passear com o cachorro de manhã cedo, né, já faz, ajuda. Então, evitar álcool, cigarro, café, refrigerante, revisões pesadas à noite. E... desacelera o ritmo após escurecer. Então, evite TV, celular, computador, tablet e exercício físico. Como é que a gente faz isso com os adolescentes? Essa é a questão. Essa é a mágica. Muito obrigado. Né? É, Gustavo, o difícil é implantar, né? Esse é o grande problema, né? Com todas essas variáveis que você colocou, principalmente do ponto de vista social, né, e de demandas que existem no mundo de hoje, fica complicado coordenar essa situação. Agora, isso deve começar antes da adolescência, né? Já aí conversando com as crianças, com os pais, para os pais saberem que essa situação é muito comum hoje e trazendo todas essas consequências que você muito bem nos falou aqui hoje. Gente, está aberta aí a questionamento, algum esclarecimento em relação à fala do doutor Gustavo? Muito boa a sua explicação. Eu lido com adolescente no ambulatório do Pérola, né, no Terça Rosa, e eu peguei uma adolescente que ela dorme tipo 3, 3:30 da manhã. Ela não consegue dormir antes. E ela tem dor de cabeça todos os dias. Então, eu queria fazer uma pergunta. Até que ponto essa dor de cabeça pode ser devido à falta de sono ou não? O horário da dor de cabeça? É de manhã? É. Pode ser, né? Então, tem doenças do sono que dão dor de cabeça de manhã, né? Então, a apneia do sono dá dor de cabeça de manhã. Mas se você tiver uma chance de dor de cabeça, uma migrânia, uma cefaleia tensional, dormir pouco é uma coisa que, com certeza... Bem, a gente sabe, o dia que você dorme mal, você tem mais dor durante o dia, né? Então, o seu limiar de dor, ele decai quando você dorme pouco. Isso vale para qualquer doença. Então, não dá para dizer que é a origem, mas talvez seja o fator que esteja contribuindo. Agora, dormir às 3 horas da manhã, muitas vezes é hábito, mas às vezes pode ser o que a gente chama da síndrome do atraso de fase. Que o jovem dorme tarde e acorda tarde. A pessoa não funciona bem. Vai funcionar bem ao meio-dia. Como é que você sabe se é? Se isso começou antes da adolescência, né? Se a criança já tinha o hábito de dormir tarde e acordar tarde, claro, você tem que ver se o cenário também é bom. Se eu tenho irmão adolescente em casa, aí fica fácil da criança dormir tarde. Mas ela já era diferente e, em geral, anda em famílias, né? Então, em geral, tem alguém na família que também tem um atraso de fase importante, né? Porque aí é uma doença do sono, que ele dorme tarde e acorda tarde, e a pessoa não funciona bem de manhã cedo. Mas é mais raro do que esse atraso de fase que a gente chama fisiológico aí da adolescência. Boa noite.
de parabéns pela sua explicação. É o seguinte, eu sou advogada, trabalho na Casa Adolescente. E nós fazemos a roda do adolescente. E ontem, justamente, as mães reclamaram, os pais que estavam presentes na roda, os filhos estão dormindo muito pouco, porque eles ficam no celular até as 2, 3 horas da manhã. Mas os pais não têm controle disso, que são pais que trabalham o dia inteiro e dormem, normalmente, como qualquer ser humano. E isso, e realmente, nós ontem vimos os meninos que estavam lá, por volta de 14, 15, 16 anos, todos dormiam tarde. Agora, se tem esse problema do adolescente funcionar melhor, mais tarde, talvez, né? A escola começa às 7 da manhã. A escola estadual que eles fazem curso, os cursos, em geral, são de manhã. Fica na contramão do que o adolescente precisaria ter, né? Porque se ele tem uma necessidade de dormir mais de manhã, na escola ele vai ter problemas. Sempre. Você está certa, né? Então, a criança na idade, no Brasil, as crianças na idade pré-púbere estudam à tarde. Exato. E na hora que fica adolescente, estuda de manhã. Pois é. É uma dicotomia. Exatamente, é isso que eu estou falando. Nos países desenvolvidos, eles fizeram uma campanha, já tem uns 15, 20 anos em que eles fizeram a campanha de atrasar o horário do ensino. Em vez de começar às 7, 7 e meia, começa às 8 e meia. Então, eles começam mais tarde. Isso, vários estudos mostraram que tiveram impacto importante. Certo? A Associação Brasileira de Sono está, né, e os cronobiologistas estão, né, tentando agir para ver se isso é factível no Brasil. Porque tinha uma época que a gente já tem 3 turnos, né, porque não tinha espaço nas escolas. Exatamente. Né, não tem espaço. Então, nós temos uma realidade. E tem a realidade dos pais. Mesmo que o jovem entre às 9 horas, os pais têm que chegar cedo no trabalho. Então, eles vão deixar o jovem mais cedo. Então, tem toda a questão do deslocamento, que a realidade brasileira seja um pouquinho diferente. É. Mas o que precisa é dar limite. Por que a internet está funcionando depois das 10 da noite? Né? Você não pode confiscar o celular? Né? Eu acho. Né? Ontem eu quer dizer, onde que está aquela coisa? Mas é o que ele falou, se você não fizer isso cedo, né, aí na hora que o problema está lá, 14, 15 anos o problema está... Então, veja, aqueles pais que dão o limite, eles conseguem ter mais sucesso do que isso. E tem... Tem que dar o exemplo, né? Tem programinhas, né? Tem programas que limitam, né? O pai pode instalar no celular, nos aparelhos, para limitar o horário em que aquilo, vamos dizer assim, a energia acaba e ele não tem condição de utilizar aquele instrumento, né? Existem... O adolescente não consegue hackear e desfazer aplicativos. Isso. A gente sabe que tem aplicativos. É. Em geral, eles conseguem, né? Eles vão lá. É, aí, sabe mais que você, né? É, aí já é outra coisa. Mais alguma questão, pessoal? Provocações sempre importantes. Duas ideias. Eu tenho notado, sou o Gil, psicólogo da equipe aqui. Muito obrigado por participar aí. Né? Se tem algum estudo, algum indicativo de correlação? Eu tenho observado, na minha experiência, pelo menos de 2 décadas, que a molecada entrou nesse limite de trocar intencionalmente a noite pelo dia. Né? A Yang até deu uma cutucada ali. É possível que esse adolescente, possa querer dormir forçado quando começar a fase da responsabilidade. Ele foi ter que bater o cartão do trabalho, 7 horas da manhã. Vai acordar às 6, 5 horas, pegar um trem, que é onde a realidade bate na porta. Essa era a hipótese. A outra é com relação a uma quantidade, não sei precisamente de quanto, mas que assim, de adolescentes que estão esticando a adolescência até um X muito mais acima do convencional, de entrando no mercado com 25, 30, né? E aí, sem provocar essa questão do limite, que tem uma parcela de adolescentes que não ingressam no mercado de trabalho. Aí é o contraponto. Se tem algum estudo que correlaciona esse retardo da entrada no mundo do trabalho e se tem alguma correlação com a qualidade do sono.
as duas coisas. Muito obrigado pela sugestão e acho que é racional. Eu não tenho nenhum tenho lido nada sobre esse assunto. Acho que até uma coisa para a gente fazer aqui, né? Acho que vários países estão nessa situação do jovem, né? Acabou a faculdade e aí não conseguem se enterar nada. E a gente vê que muitos jovens estudam à noite, né? Preferem estudar à noite. Mas não estuda à noite para trabalhar durante o dia. Estuda porque biologicamente ele está mais preparado. Ele fica, você gosta mais. Está rindo para mim, né? Estuda à noite, né? Rende melhor, né? Mas eu acho que passa dos 20 anos, aí ele, né, com os 20 anos, tende a não ficar tanto vespertino. Né? Então, um pouco é o que você fala, né, a água chegou no pescoço e agora ele tem a obrigação, ele tem que fazer. Mas um pouco, biologicamente ele também tá mais preparado. Essa questão da dependência tecnológica, até o professor Cristiano esteve aqui, né, fazendo uma apresentação em relação a essa questão da dependência, né, da tecnologia, casos graves que ele acompanha aqui no Instituto de Psiquiatria da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, e agora com a ideia de se implantar um projeto aí do Detox Digital, que é nessa ideia que você já pensou aí na sua fala de ter um olhar bastante agudo e crítico em relação ao uso, né, desses equipamentos, e que trazem consequências assim, graves, deletérias mesmo, para os jovens e para a população em geral. Então, já o sinal amarelo tendendo a vermelho já está aceso e existem profissionais, né, já, vamos dizer assim, críticos e voltados para algum projeto que comece a alertar a população em geral. Como houve em relação, que você falou muito bem, em relação ao fumo, ao tabaco, o consumo caiu muito aqui no Brasil, foi uma das políticas públicas mais exitosas que nós tivemos nesse país, foi a questão do consumo de tabaco, né? E isso está trazendo assim, resultados para a população em geral, muito positivas. Né? Então, é capaz, a gente tem que ter a coragem e os nossos governantes de encararem essa situação e tornar essa iniciativa como uma política de Estado, não uma política de governo, porque exige fôlego para enfrentar essa situação. Muito tempo para poder essas ações amadurecerem e trazerem o resultado esperado. Mais alguém, gente? Podemos encerrar? Então, mais uma vez, agradecendo ao Dr. Gustavo Moreira aqui pela apresentação desse tema, que é muito pertinente e atual para todos nós e, particularmente, para os nossos adolescentes e jovens. Agradecendo a sua presença, agradecendo a presença de todos vocês aqui no nosso auditório, e você que nos assiste no nosso canal, vem aqui agora, todos aqueles que comparecerem aqui, recebem um certificado, né, e que vai representar com certeza uma riqueza a mais no currículo de cada um, né, além de, evidentemente, melhorar o conhecimento, porque a presença do profissional aqui e o questionamento do profissional que, como o doutor Gustavo fez hoje aqui, é importante para nós, inclusive, consolidarmos tudo aquilo que ele falou na sua apresentação no dia e noite de hoje. Muito obrigado, doutor Gustavo.
O nosso canal aqui está à sua disposição. Qualquer ideia que tenha, qualquer sugestão de apresentação da sua parte ou de algum profissional que você acha interessante estar colaborando também, está aberto aqui para poder estar participando conosco. Muito obrigado. Uma boa noite a todos, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos. Obrigado pela atenção.